Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui mais um vídeo de Naruto. Faz um tempo que eu não trago, né, mas só pra dar aquela nostalgia que no começo eu fazia um vídeo de Naruto. Então dessa vez eu vou trazer, né, porque o último vídeo que eu trouxe de Naruto foi aquele lá que era o crossover do Ban com Naruto. Aí vamos trazer mais um que será sobre as variações do Rasengan, né? Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, o Rasengan, ele é um jutsu criado pelo quarto Hokage, Minato Namikaze, que é o pai do Naruto, né? Ele foi criado a partir que o Minato observou a formação das Bijudama, né? Que é aquelas bombas bijus. Aí, a partir daí, ele formou o Rasengan, que é uma técnica no qual concentra o chakra na palma da mão, né? É uma liberação, assim, de chakra. Aí esse jutsu foi passado em geração em geração. Foi passado, o Minato, ele ensinou para o seu próprio mestre, né, o Jiraiya. Aí o Jiraiya passou para o Naruto passou para o Konohamaru, e o Kakashi, ele copiou, né, que é o Kakashi Ninja Copiador. E o Boruto, né, que é o filho do Naruto, ele também aprendeu. Então vai passando de geração em geração, Rasengan. Mas vamos falar um pouco sobre ele, né? O Rasengan é um jutsu no qual, como eu disse, tem que concentrar chakra na palma da mão, e aí depois você taca assim no oponente, no qual dá muito dano, como mostrado na sua primeira utilização do Naruto, né? Que foi contra o Kabuto. Ele fez o Rasengan usando o Jutsu Clone das Sombras, que concentrou o chakra na palma da mão do Naruto, e aí ele disparou no Kabuto, né? Assim, no bucho dele, né? Deu um bom dano. Mas o Rasengan tem variações, né, que foram mostradas ao decorrer do anime, e a maioria foi criada pelo Naruto, né, foi desenvolvida por ele. Mas o Jiraiya, primeiramente, ele ensinou o Rasengan, né, que demorou um pouco para o Naruto aprender, de fazer um treinamento primeiro especial, né. Aí depois que ele desenvolveu, ele aprendeu algumas variações, como o Odama Rasengan, que é tipo um Rasengan gigante. Tem que concentrar um pouco mais de chakra do que para fazer o Rasengan convencional, porque ele é um Rasengan bem grandão, assim, né? O Jiraiya já usava muito tempo atrás ele, na luta contra o Nagato, né? Aí ele ensinou lá no Naruto, após o término do Naruto clássico, naquele tempo lá que eles tinham saído, que eles tinham ido para a jornada deles, né? O Jiraiya ensinou ao Naruto o Odama Rasengan. Aí a primeira utilização dele foi em Naruto Shippuden, na luta contra o Itachi, né? Ele usou lá, usando um clone contra o Itachi, no qual ele estava sob a influência da Kyuubi, porque ele ficou com o olho em vermelho, né? Então ele teve que usar muito chakra para utilizar o Odama Rasengan. Outra variação do Rasengan que é bem famosa é usando o estilo vento, né? Que o Naruto, vocês sabem que ele tem a liberação de vento, né? A transformação da natureza dele é vento. Então ele treinou com o Kakashi e o Yamato para poder fazer um estilo vento Rasengan, que é usar um clone para fazer o Rasengan normal e o outro clone para colocar o chakra do vento. E aí ele criou o estilo vento Rasengan, no qual ele pode fazer um jutsu de colaboração com qualquer Suiton, né, que é água, porque vento e água dá uma combinação perfeita. E a partir disso, o Naruto criou um jutsu bem mais poderoso, que foi o estilo vento Rasen Shuriken. Ele consiste em fazer a mesma coisa, né, um clone para vento e outro para Rasengan, só que aí ele faz um Rasengan bem grandão assim, tem que ele segurar assim com o braço direito, e é na forma de um Shuriken. Só que no começo ele tem que fazer que nem um Rasengan, que tem que chegar perto e tacar assim. Só que aí a primeira utilização dele foi contra o Kakuzu, né, no qual ele fez uma destruição lá, né, que foi um dano tão grande que não deu pra ver nem com o Sharingan, né.
Foi um jutsu perfeito, aquilo ali, o chakra todo denso, assim, com um sonzinho agudo, né? Foi muito louco aquele dia. É, mas o Naruto aprimorou esse jutsu a partir que ele aprendeu o Mod Sennin, né? Que ele criou a arte sábia Rasen Shuriken, no qual ele consegue disparar um Rasen Shuriken, né? Como se fosse um Shuriken mesmo. Assim, ele joga como se fosse um Shuriken. E o estilo vento, o Rasen Shuriken, era um jutsu meio que proibido, né? O Naruto não poderia usar, senão ele ia morrer, mas usando o modo Sennin ele não morre, né? Ele consegue fazer normalmente. E após ele aprender o estilo, o modo Sennin aprendeu vários outros Rasengans, como o Hazerengue, que é o Rasengan que ele coloca nas duas mãos, aí solta. Também tem o Senpou Shouodama Rasengan, Rasengan gigante, né? Há vários Rasengan que são um maior que o outro, né? O Odama Rasengan é o Shouodama Rasengan, né? Que é esse. Aí tem o Shouodama Rasen Terenga, né? Que é um Rasengan que meio que ele junta vários clones, né? Aí todos faz um Shouodama Rasengan, que é aquele Rasengan gigante. Todos eles tacam assim de uma vez, né? E ele usa esse jutsu contra a Kurama, né? Treinamento lá pra poder pegar o chakra da Nove Caudas. E após isso, né? Ele aprendeu outros Rasengan, né? Que, por exemplo, o Rasen Kyuban, que é um Rasengan que ele faz com aquele braço de chakra. Também tem o Mini Rasen Shuriken, que ele faz com um dedinho assim. Aparece dois bracinhos de chakra e faz um Mini Rasengan. O Mini Rasen Shuriken. E ele pode até mesmo combinar o chakra do Rasengan com o chakra do Biju, fazendo assim o Rasen Shuriken da Biju, o Rasengan do Biju, tanto faz, dependendo da vontade dele, né? Ele consegue combinar, por exemplo, o chakra do Son Goku, né? Que é o de quatro caudas, lá o de quatro caudas. Aí ele faz o estilo fogo Rasen Shuriken, né? Que o Son Goku ele faz jutsu de lava, né? De fogo, essas coisas. Aí é um Rasengan meio gigantão, né? E depois que ele ganhou o Rikudou, né? O modo sabe seus caminhos, aí ele conseguiu fazer outros tipos de outros elementos, como o Jintai, né, que é o magnetismo. E aí o Naruto ele foi melhorando, melhorando, né, até que ele chegou a um ponto de fazer um estilo vento Rasen Shuriken das bestas com cauda, né, que é um jutsu que ele meio que faz oito clones, né, contando com ele, cada um faz um Rasen Shuriken com o chakra das nove bijus, né? Que é o Shukaku, Matatabi, Isobu, Son Goku, Kokuo, Saiken, Chomen, Yuki e Akurama, né? Ele faz um Rasen Shuriken com o chakra de cada um. E também ele conseguiu fazer na guerra um Rasengan, meio que um Rasengan Amaterasu, né? Que o nome é meio complicado, vou deixar aí no vídeo. No qual ele é meio que um Rasen Shuriken com o Amaterasu, né? Ele meio que dispara assim e ele queima, né? As chamas eternas, que queima por 7 dias e 7 noites, né? Aí é mó massa, é mó louco lá, por causa que o vento, a fraqueza do vento é o fogo, mas o Amaterasu não tem isso não, ele se combina lá e tudo e joga lá no Madara, né? E o jutsu, provavelmente o Rasengan mais poderoso deles é esse aí que tá aparecendo na tela, que é o Rikudou Shouodama Rasen Shuriken e Odama Biju Rasen Shuriken. Qual ele pega, tá no modo Kurama, né? Aí ele pega o chakra, os dois Rasengan, ele faz dois Rasengan, um nessa mão e um nesse aqui. Aí ele faz um Rasengan misturado com a Biju, o chakra da Biju, e o outro com o Rikudou, né? Com o Seis Caminhos. Aí ele fez isso na batalha contra o Sasuke, né? E provavelmente isso é o jutsu mais poderoso, porém nós não vamos ver ele novamente, porque aqui o Naruto precisa ter as Gogodama, né, pra fazer ele, provavelmente, né? Não foi visto, então nós nunca mais vamos ver ele, mas ele foi bem legal, porque é o mais poderoso de todos os jutsus do Naruto. E pra finalizar, vamos falar sobre um que não é tão poderoso, mas é legal, que é o Rasengan Planetário, no qual esse Rasengan consiste em um Rasengan gigante com três Rasengans normal sobre ele, né? Tipo um planeta com as luas, é por isso que chama Rasengan Planetário. E esse Rasengan tem uma variação bem legal, que é o
Rasen Shuriken Planetário da Biju, que aparece no jogo Naruto Ultimate Ninja Storm, né? Que ele faz lá com a Kurama, aí ele faz meio que uma Bijudama, só que com Rasen Shuriken e com as, os Rasenganzinhos, né? Aí ele joga lá no oponente. É um jutsu bem legal, é considerado um jutsu supremo, né? Porque eu joguei lá, né? Aí eu apertei o botão de jutsu supremo e fez esse jutsu sair. Ele tava no modo Chakra de Nove Caldas, aí mudou pro modo Kurama, aí fez esse jutsu. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. É, por hoje eu vou falar só esses Rasengans aí. Se vocês quiserem a parte 2, coloca aí, né? Eu falo sobre outros Rasengans, porque o Naruto tem um monte de Rasengan aí, né? O jutsu mais usado por ele é o Rasengan, né? Várias variações e tudo. É, mas espero que você tenha gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau!